E a partir de agora está no ar o quadro da Toda Esquina Imóveis Planejados aqui de Ribeirão Preto, na Avenida João Fiuza 1100. E hoje eu converso com a Danusa Teodoro Sampaio, que é arquiteta, faz parte também da equipe aqui da Toda Esquina de Ribeirão Preto e vai contar pra gente algumas novidades, e entre elas essa nova campanha da Toda Esquina que está fazendo o maior sucesso, que é A Gente Ama Mudar Com Você. Isso mesmo, Fabinho. Na verdade, isso tudo veio com uma junção, né, dessa questão toda que a gente sempre aborda, né, anualmente em Milão. E essa promoção ela veio para complementar essa projeção do futuro, ou seja, o cliente vem, ele tem essa flexibilidade, a gente pensa todo no conceito, né, de como elaborar melhor esse projeto. E aí, futuramente, se ele precisar mudar essas portas, que a gente chama de frentes, né, ou frente de cozinha, ou frente de dormitório, existe essa possibilidade, então é bem flexível. Eu acho que isso que é uma das maiores vantagens da Toda Esquina. Pelo terceiro ano consecutivo, a Toda Esquina é patrocinadora master da Casa Cor São Paulo e patrocinadora nacional de Casa Cor. Márcia, agora conta pra gente das profissionais de Ribeirão Preto que estiveram aí rodando o mundo com o Lá Vou Eu. Ih, foi um sucesso, adoraram. Foi pra Cartagena, né, na Colômbia. Trouxeram muitas fotos, muitas novidades. E além de ter gostado muito da participação e da organização que foi o evento pra elas. Vamos acompanhar algumas fotos aí. E é bem bacana participar desse programa que é o Lá Vou Eu, que é agora o lançamento para os próximos 3 destinos pro próximo ano, né? Quais são esses destinos? Uruguai, África do Sul e Marrocos. Bem legal, então. Os profissionais precisam vir aqui na Toda Esquina da João Fiuza e se informar melhor como funciona o Lá Vou Eu, para vocês também conhecerem esses destinos aí maravilhosos, destinos de cinema, realmente. Troca de showroom com 50% de desconto, troca de showroom aqui da Toda Esquina da João Fiuza. Troca de showroom, porque é uma novidade a expansão da loja, estamos aí dobrando de tamanho de loja, né? Então a troca do showroom, até mesmo para atender e colocar outras novidades no showroom e os próximos lançamentos que foram vistos lá em Milão, que já está sendo elaborado pela fábrica. Isso aí, Toda Esquina, mais de 70 anos de história, uma das maiores fábricas de móveis planejados da América Latina, com mais de 330 lojas no Brasil e no exterior, e aqui em Ribeirão Preto, na Avenida João Fiuza, 1100. Obrigado, Márcia. Obrigada, Fábio. My love's in the music, the music's in me, the sun in my eyes.